Há várias situações onde você precisa transferir dinheiro da Neteller para outras contas, seja para pagar o seu software de trading, seja para você comprar uma stream para assistir aos jogos, ou mesmo para enviar dinheiro para outras pessoas. Em qualquer uma dessas situações, você vai ser taxado em 1,45% hoje, e em breve esse valor vai aumentar bastante, vai para 2,99%. Mas nesse vídeo eu vou te mostrar como transferir dinheiro para outras contas sem pagar absolutamente nada. Fala galera do canal Trader Esportivo, tudo beleza com vocês? Cláudio Reis com mais um vídeo. E hoje nós vamos estar falando aqui sobre a Neteller, sobre a forma de transferência de dinheiro para outras contas sem pagar absolutamente nada. Então, antes de mais nada, pessoal, é importante destacar aqui que quando você faz o depósito na Betfair, isso não tem custo algum. Então, não é disso que se trata esse vídeo. Esse vídeo é sobre transferir dinheiro para outras situações, como, por exemplo, pagamento de software. Então, se você compra aí um software, o Wager Tool, a mensalidade você pode estar pagando através da Neteller. Então, essa é uma situação que fica com um pagamento recorrente e sempre você vai ser taxado aí, caso isso ocorra. Uma outra situação é se você precisa aí de um stream. Então você contrata esse serviço e geralmente os pagamentos são feitos via Neteller ou via EcoPace. Então é algo muito comum aqui no meio do trade esportivo fazer esses pagamentos. Ou mesmo se você quer comprar dólares, por exemplo, aí no caso de outras empresas, né? Você pode estar comprando e enviando esse dinheiro da Neteller para essas pessoas, para essas empresas, e assim estar comprando aí créditos. Então, em qualquer uma dessas situações, hoje você vai estar pagando aí 1,45%, né? Então, esse é o valor de hoje, é 1,45, independente aí do valor. Então, se você enviar aí 100 dólares, por exemplo, você vai estar pagando 1 dólar e 45, tá? Mas se você enviar aí um valor bem pequeno, como por exemplo 10 dólares, o valor mínimo que você tem que pagar são 50 cents. Então, nesse vídeo eu quero te mostrar como acabar com essas taxas, porque inclusive a partir do dia 27 de junho essa taxa vai pular de 1,45 para 2,99%, ou seja, quase 3% aí sobre o valor que você estiver enviando. Mas há uma solução para isso, que é o Neteller True. Nessa condição aqui, se você atualizar sua conta para esse patamar, você vai ter todas as transferências aí totalmente grátis. Não vai pagar absolutamente nada. E eu vou te mostrar agora como você pode transformar a sua conta Neteller de Standard, né, que é o padrão das contas, para uma conta aí Neteller True. Então vamos lá. Basicamente, pessoal, o que vocês precisam fazer são dar esses três passos que eu mostrei aqui. Então, o primeiro passo é baixar e iniciar sessão no aplicativo. Isso é extremamente simples, eu já coloquei para você aqui. Então você vai buscar aí no seu Play Store. Vai buscar aí pela Neteller. Então chega aí no seu smartphone, entra na Play Store ou no Google Play, e aí você vai localizar a Neteller. Então, muito simples, você vai chegar aqui, fazer o download desse aplicativo, instalar ele e acessar ele pelo menos uma vez. Então, quando você fizer esse acesso, a Neteller automaticamente vai identificar que você fez esse acesso, e o primeiro pré-requisito para a sua conta virar Neteller True vai estar cumprido. Então, extremamente simples, tá? Não tem dificuldade alguma. O nosso segundo passo é realizar um depósito elegível. É claro que se você já fez depósitos na Neteller, isso aqui vai ser desnecessário, tá? Mas se sua conta for nova, se você estiver abrindo uma conta agora, você vai precisar fazer um depósito aí na Neteller para que ele veja que você realmente, né, cumpriu aí o segundo pré-requisito. E esse depósito é bem simples de ser feito. Eu coloquei aqui uma tela para você identificar. Então, uma vez que você cria a sua conta, claro que se você não tem conta, você pode abrir sua conta aí agora. Eu deixei aí embaixo no link, na descrição, para que você abra contas, né? Hoje, a taxa de depósito da Neteller está exatamente igual da EcoPace. Então, minha recomendação é sempre que você tenha conta nas duas empresas, tanto na Neteller como na EcoPace, porque qualquer dificuldade que surja, você não fica aí dependendo. Então, tanto lá na Neteller como na EcoPace, a taxa é hoje 2,5%. E para fazer um depósito é bem simples. Você vai acessar a sua conta, clicar aqui na aba Depósito
e depois escolher aqui o método de depósito, que pode ser cartão de crédito, débito, transferência bancária, dentre outras que você vai encontrar lá. Então, muito simples fazer um depósito. E o terceiro passo que você precisa dar é esse aqui. Você precisa verificar a sua identidade. Se sua conta Netel é nova, é claro que você ainda não verificou sua identidade nela, mas se você já fez esse passo também, ele vai ser desnecessário, mas também é um processo muito simples. Então, veja só, para verificar sua identidade na Netel, basta que você venha no menu lateral aqui na esquerda e clique na opção Configurações. E lá dentro você vai ter a opção de verificar a conta, que basicamente consiste no seguinte: você precisa verificar a sua identificação. Você vai ter que enviar um documento de identidade, que pode ser a carteira de motorista, seu RG ou seu passaporte. E o outro documento que você precisa estar enviando é um comprovante de endereço no seu nome. Então, são esses dois documentos que você precisa enviar. Bem simples, você vai escanear ou tirar uma foto desses documentos e vai anexar aqui na Netela. E assim que eles receberem, os três passos vão estar aí cumpridos. Então, observe aqui que são três passos: baixar e iniciar a sessão aí no aplicativo, muito simples. No smartphone você baixou no Play Store, Netela, instala, acessa ele com seu login e sua senha, está feito. Faz um depósito, caso não tenha feito, caso seja uma conta nova, também está concluído. E verificar a identidade, que é enviar sua documentação lá para a Netela para que eles possam validar a sua conta. Então são esses três passos. Uma vez que você faça isso, sua conta automaticamente vai migrar da Standard para True e você vai deixar de ter a taxa de 1,45 e vai passar a fazer transferências, seja ela para pagamento de software, stream, compra de dólares, envio de dinheiro para quem quer que seja, totalmente grátis, 100% grátis. Agora, se você não fizer isso, o que vai acontecer? A partir aqui, ó, do dia 27 de junho, né? Se você não atualizar sua conta de Standard para True, a taxa de transferência de dinheiro vai passar de 1,45 para 2,99%. Então, praticamente é mais do que o dobro do valor e é muito simples você evitar esse problema, tá? Basta que você cumpra esses três passos que nós mostramos aqui no vídeo. Mais uma vez reforçando que os links para você abrir sua conta, seja na Netela ou na EcoPays, eu recomendo que você tenha conta nas duas, estão aí na descrição desse vídeo, tá? Basta clicar e se ficar qualquer dúvida, posta aí nos comentários que nós vamos estar te auxiliando. Eu espero que você tenha gostado. Se não se inscreveu no canal, se inscreva agora e ative as notificações para assistir aí os próximos vídeos. Um grande abraço!